Na Torre Nebulosa, uma nova aluna, Celina, lê um livro misterioso capaz de dar vida a lendas. Impressionadas, as Tricks se aliam-se a Celina para que, unindo seus poderes, possam derrotar as Winx de uma vez por todas. As Winx lutaram com os Trolls de Gloomwood, mas infelizmente do nada eles desapareceram e as Picks também. Obrigada por ter vindo, Roxy. As Winx acharam esse corvo próximo ao Alfea. E não sabemos o que houve com ele, mas acreditamos que queira nos dizer algo. Tenha calma. Eu vou tentar descobrir o que aconteceu. Obrigada. Não poderia estar em melhores mãos. Se alguém pode ajudá-lo, é você. Agora que já mostrei os verdadeiros poderes de cada arma, é a vez de vocês, alunos, provarem seu valor. Suas habilidades serão postas à prova. Primeiro devem escolher a arma que mais se adapta às suas forças. Então, quem é o primeiro? Você? E agora, um oponente. Eu me prontifico. Vou lutar com Sky. Aí, Sky, quem é esse cara? Meu primo, Thorin. Cara, você tem um primo? É uma longa história, mas não vou deixar isso me atrapalhar. Essas armas liberam a força selvagem da natureza. Usem com cuidado. Bloom, eu estou tão preocupada com as pixies. Ah, você logo voltará ao seu vilarejo. Eu realmente espero que esteja certa. Vem cá. Não fique preocupada. Vamos achar todas as outras pixies. Confie em mim. Mas por enquanto, sabemos o que pode animá-las. Música. Hora da festa. Chega! Alto-falantes, minimizem. Assim tá bem melhor. Ufa! Pixies, vejam meu incrível equipamento de ginástica Morphix. Podem babar. Oi, time. Oi, Tecna. Vai rolar um treinamento especial na arena da faculdade de Linfea. Você e as Winx podiam vir aqui nos ver. Parece ótimo. O que acham, meninas? Pode ir lá. Obrigada pelo convite, time. Imagina, até logo. Meninas, minha irmã Miele acabou de entrar para a faculdade de Linfea. Vai ser ótimo poder vê-la. Parece que vamos precisar de um look para a ocasião. Sigam-me. Legal, vamos legal. Aqui estamos. Como conselheira de moda do Clube das Winx, vou cuidar para que a gente represente a Alfeia com estilo. Vejam só isso. Linfea é o reino mágico da natureza. Então, vamos precisar de algo selvagem. Ah, que tal uma celebração das flores, galhos, cipós? Já sei! Ah, acho que precisamos de um jardineiro. Meninas, estou aqui para checar as pixies. Ai, não, acho que é a Griselda. Não! Ah, escondam-se! Stella está aí em cima. Kiko, abaixa! Stella, mas o que é que você está fazendo aí? Essas plantinhas precisam muito de água. Acho que estudar deveria ser sua primeira preocupação. E não jardinagem.
Sim, senhorita Griselda. Agora volte aos estudos. Ah, ui, foi por pouco. Mas deixei minha criatividade correr solta demais. Você acha? Relaxa, vou dar um jeitinho nisso. Olha! Adorei! Agora parecem bem rústicas. Linfeia, sinto tanto sua falta. Chegamos. Que legal. Ai, isso é demais. Isso é incrível. Eu também adorei isso aqui. Olha, as Winx. Oi. Winx, eu não sei quanto a vocês, mas eu adoro ser famosa. Depois nos encontramos. Vou fazer uma surpresa pra Miele. Tchauzinho. O Jimmy falou onde era a aula deles. Falou, é na arena, que fica daquele lado ali. Temos que achar um jeito pra chegar lá. Que tal isso? É perfeito. Legal, chegaremos lá rapidinho. Subam. Incrível. Vejam, é ali. Muito bem, cavaleiros. Vamos treinar de novo. Posições e valendo. Ei, vejam. É o Sky e o Thorin. Eu preciso ver isso. O Sky está sendo mais agressivo do que o normal. Oi, Brandon! Chegamos! Quem, por acaso, estaria dando gritos tão estrondosos? Ah, é a minha namorada, senhor. E aí, meninas? Quando for minha vez, vou fazer meu oponente chorar que nem um bebê. Com licença, Elia. Tranquilo. Ei, quero ver do que é capaz. Manda ver. Cadê a Flora? Ela já vai chegar. Ela foi visitar alguém que ela não vê há algum tempo. Hã? Miele? Hã? Flora? Oi! Flora, é tão bom ver você. Poxa vida, será que você é mesmo minha irmãzinha? Senti sua falta demais. Se permitam fazerem parte das energias mágicas da natureza. Roy, cuidado! Calma. Isso é uma sessão de treinamento civilizada, não um ringue de luta. Parece que os dois precisam se acalmar um pouco. Este curso é uma chance de aprender um com o outro e aperfeiçoar novos talentos. Mas o único talento que aperfeiçoaram até agora é ser mais orgulhoso. Nossa, ela é brava. E é aqui que tenho minhas aulas de cura com plantas. Muito bem. Eu estou muito orgulhosa de você, Miele. Este lugar é muito especial. E eu estou muito feliz que você esteja aqui aprendendo tudo sobre os verdadeiros poderes da natureza. Eu também, Flora. Tudo isso à nossa volta são Treants. As árvores humanas não são maravilhosas? São mesmo. É impressionante saber que há tanta vida em apenas um toque. Espero me tornar tão talentosa quanto você, Flora. Olá, diretora Faragonda? Eu voltei, a senhora tem um minuto? Eu consegui usar meus feitiços de vocalização e... consegui fazê-lo falar. Ameaça!
infelicidade. Perigo, Griffin. Perigo, Griffin? Torre nebulosa, emboscada, Trix. Calminha, meu amor. Então são as Trix. Elas devem ter voltado para a Torre Nebulosa. Isso não pode ser bom. Tem razão, Roxy. E essa deve ser a Griffin. Flora, veja! Essa não é a Torre Nebulosa? Sim, é ela. E está voando. Tem alguma coisa errada. Vamos, temos que contar isso para as outras. Venha, Miele. Em breve, conquistaremos todas as escolas da Dimensão Mágica. E ninguém será capaz de competir com a gente. Primeira parada, Linfea. Celina, tem alguma história para nos contar? É claro. Todo mundo em Linfea conhece a lenda dos Trents. Os cavaleiros milenares que assumiram a forma de enormes árvores. Legendário! Acorde os Trents da letargia e levante-os contra a Linfea! Parem todos! Tem alguma coisa errada aqui! Vejam, lá no céu! As bruxas, elas conseguiram fazer a Torre Nebulosa voar? Hã? Vejam só isso! O que está acontecendo com eles? Mas os Triantes são bons. Cuidado, Gai. Não se empolgue. Winx, precisamos nos transformar. Magia Winx, Tarmanis. O poder do oceano eu sinto. Conectando meu interior. Pega da chama do dragão. Poder submarino eu vivo. Flora! Miele, esconda-se. Eu cuido deles. Não precisa se preocupar, Flora. Deixa comigo. Puxa! Flor de primavera! Bom trabalho, Miele. Especialistas, preparem-se para lutar. Ei, Sky, não se esqueça de nós. Deixe-nos fazer a primeira investida. Sky, vamos voar até a Torre Nebulosa. Deve haver uma fonte para tudo isso. Eu tenho certeza. Boa sorte. Cuidaremos dos Triants aqui embaixo. Vamos lá, Wings! Nós temos que ir até o X da questão. Eu estou sentindo uma energia muito negativa aqui dentro. Vamos fugir! Precisamos chegar mais perto! Winx, vejam quem é! São as Trix! Por que será que eu não estou surpresa? Ah, por favor, acharam mesmo que haviam se livrado de nós? Gostamos de manter as coisas interessantes por aqui. A única coisa interessante que vejo é a nova mudança de figurino. Isso é tudo que vocês têm? Fique calma, princesa. Nós vamos obrigá-la a descer desse belo salto. Chega! Hora de levantar as mangas. Bruxas, atrás delas! Acordem, seu descedor! Agora vocês, Trix! Soco de lava! Ataque enorme!
Yeah! Ah! Ah! Diamante de luz! Isso é tão ultrapassado, loirinha. Não posso deixar ninguém chegar perto do Legendário. Estou com eles na mira. Toma essa! Essas armas novas são demais! É, mas estamos em menor número! Isso deve resolver! A festa acabou! Estamos cercados! E agora? A fonte de energia negativa está dentro daquela bolha mágica! Vamos destruí-la! Vamos, Wings! Que ótimo. Legal. Wings! Especialistas, as Wings estão em perigo. Vamos lá. Alcançá-las. Estou muito fraca. Te peguei. Moleza. Obrigada, Sky. Você sempre chegando na hora certa. Eu tenho que voltar à Torre Nebulosa e deter as Trix. Não sozinha, Bloom. Suas amigas precisam descansar. E você também. O que aconteceu? Thorin, abortar a missão! Está de brincadeira? Ainda não! A magia das bruxas é muito forte! E perdemos nossos poderes! Deixa pra lá! Retirar! Miele, venha com a gente! Por favor, vá você! Preciso proteger minhas amigas aqui, mas sei que achará um jeito de nos ajudar. Eu tenho fé em você. E que você voltará com um par de asas novinho em folha. Nos veremos em breve, Miele. E juntas salvaremos a faculdade de Linfeia. Eu prometo. Adeus, Miele. Tchau, Flora. Especialistas, velocidade total. Faculdade de Linfeia conquistada. E as fadas e guerreiros de Linfeia estão sob nosso comando. Eu me acostumaria fácil com isso. Wings, as Trix estão de volta. Verdade. A magia delas é muito forte. E elas conquistaram a faculdade de Linfeia. Mas Aisha, o que aconteceu com seus poderes? Nós não sabemos, diretora. Em Torre Nebulosa, uma bruxa estava envolvida por uma barreira mágica, de onde uma poderosa energia estava vindo. E quando tentamos combatê-la, perdemos nossos poderes, todas nós, menos a Bloom. Que tipo de magia poderia ser tão forte? E por que eu não perdi os meus poderes? É simples, Bloom. Os seus poderes vêm da inesgotável chama do dragão, a fonte do universo mágico. Recebam, elas são parte da minha chama do dragão que dará força a vocês. Ah,
Wings, protejam essas chamas mágicas. Em breve, elas vão liberar um novo poder. Mas como? Através de atos de bondade e valentia dignos de uma fada. Graças à chama do dragão de Bloom, cada uma terá um toque de magia até que ganhem uma nova transformação. Obrigada, Bloom. Vamos usar a chama do dragão para sustentar nossa força, derrotar as Trix e salvar Linfeia. As Trix conseguem obter o controle da faculdade de Linfeia, enquanto os Treants continuam dominando os alunos, inclusive Miele, a irmã mais nova de Flora. Com poderes limitados, as Winx foram obrigadas a voltar para Alfeia e focar em aumentar sua força interior com a ajuda dos especialistas e...